시원한 시원한 시원. 어이, 쥐어, 쥐어. 지나가 로크 곳이 산이 Pode ficar aqui, ó, pode ficar aqui. Vamos saber a avaliação. E aí, Terrinha, e aí? O que você achou aí da apresentação do grupo? Como é que é o nome do grupo, velho? Ictus. O que você achou aí, meu velho? Mil Grau. Mil Grau, curtiu? Curti, beleza. Bacana demais. Muito bom, então. Bom, quem tem de dança é a Camila. Vamos lá, Camila. Qual a sua avaliação? O que você achou da dança aí do pessoal? Olha, parabéns. Vocês exploraram muito bem o espaço, né? Exploraram a troca homem-mulher. Eu gostei muito. Parabéns. Legal. Rogério Davis, o mágico de Deus. Amém. E aí, o que você achou aí? Eu achei que o grupo fez um estilo diferente. Usou um pouquinho de técnico, com dance e com um pouquinho de zen no fundo, né? E agradou o pessoal aqui da plateia e vamos ver se o pessoal da televisão gostou também. Muito bem. Foi bom. O fato é que vocês conseguiram 50 pontos aí para a oitava brasileira. Muito obrigado. Agora vamos saber o que vocês trouxeram. A gente trouxe um amigo nosso aí, o Rossini, que ele vai fazer uma mímica bem, assim, comédia aí pra gente. Então, pode anunciar. Rossini, por favor. Caminho para andar, um novo sonho pra sonhar. O deserto não é o meu lugar. Nova vida ele prometeu a todo aquele que nele crê. O mar à nossa frente se abrirá. Nova criatura, o sol, velho homem já morreu. Vou dançar aqui a terra. Chuva!
sonhar. O deserto não é o meu lugar. A nova vida ele prometeu a todo aquele que nele crê. Muito bem, palmas aí! Que cara de pau! Você sozinho criou isso? É, a gente vai, né? Com a minha avó. Quanto tempo de estudo, assim, você demorou pra conseguir chegar a um resultado dele? Ah, um tempo do banheiro que você fica, tá bom. Muito bem, vamos lá. Rogério, o que você achou da interpretação do nosso amigo aqui, tirando algumas risadas da plateia? É verdade, eu achei que foi uma coisa diferente, porque ele não abriu a boca. E às vezes na vida assim também, a gente não abre a boca e pelas nossas atitudes, pelo nosso jeito de ser, já cativa as pessoas, já emociona, já faz elas sorrirem. Legal. Você fez todo mundo rir, calado, apenas com gestos. Parabéns. Não é fácil não. E aí, Camila, o que você achou? Achei muito legal, muito criativo, eu nunca tinha visto, né? Achei muito bacana, parabéns. Legal. Continue usando a sua criatividade dessa forma para o Senhor. Paulo Terrinho, o que você achou aí do figuraço aqui? Interessante demais. Eu acho até que a gente podia levar ele para as igrejas. Na hora do louvor, eu coloquei ela na frente. Não, ninguém vai conseguir levar a sério. Bacana demais, maravilha. Parabéns. Vem cá agora outro grupo aqui. Agora é o seguinte. Agora música de suspense aí, por favor. Porque agora estão 50 pontos pro Núcleo São Bento aí. Palmas aí. Maravilha. Só de trazer já rolou 50 pontos. Agora vocês vão dizer qual foi melhor. E aí sim vai dobrar essa pontuação. Terrinha, quem foi melhor? Os convidados da etapa presbiteriana ou os convidados de São Bento? Qual a atração que você achou mais interessante? Grupo de Street. Street! Ok. Vamos pro Rogério aqui agora. Deixar você, se tiver desempatado, você vai ficar na frente. O Rogério vai dizer. Rogério, quem que você achou mais interessante? Ou você já dá a vitória, ou então deixa o desempate para... O que você achou mais interessante aqui? Pode votar para os dois, não, né? Não tem jeito. Não tem jeito. Não dá... A mágica que você faz nas suas apresentações, que tem como multiplicar os votos, não, velho. Olha, difícil escolher os dois, porque foram categorias diferentes. Se tivesse outra pessoa dançando, ia ser mais fácil de analisar. Mas eu acho que o meu voto vai pro humor dele aí, que foi legal. Foi diferente. Ok. Deu empate. Foi algo diferente, né? Agora... Quem vai desempatar caiu pra você mesmo. Quem que vai levar mais 50 pontos? São Bento? São Bento ou Itália Presbiteriana? Bom. Vamos lá? Analisando, não é nada assim, pessoal, querendo puxar sardinha pro meu lado, mas eu vou ficar com a oitava presbiteriana. Oitava presbiteriana! Mais 50 pontos, obrigado. Bom, vamos lá então, os competidores aqui, música de suspense, porque o pau tá quebrando. Ó, deixa eu ver aqui, quanto tá a parcial aí, deixa eu ver a parcial. Ó, a oitava presbiteriana tá com a diferença de 131 pontos. Oitava presbiteriana com 335 e o núcleo de São Bento 204. É a final, valendo uma viagem pra Porto Seguro com tudo pago, com o seu líder. Agora que eu penso é o seguinte, eu vou fazer a pergunta, vocês vão ter, ó, o Beto que tá aqui no tapete... Isso. Quem apertar primeiro, segura a mão, vai ter o direito da resposta. Valendo 30 pontos. Atenção. Ó, a diferença é de 131 pontos. Isso significa que... Mas antes, nós vamos ver um vídeo. Pera aí. Sério? Não, tô zoando. Vamos ver o vídeo. Mas esse vídeo tem a ver com a pergunta. Vou fazer a pergunta do vídeo aí. Valendo 40 pontos. Chega aqui vocês dois aqui. Chega aqui. Vem aqui. Vocês dois, vem aqui. Vamos lá, ó. Olha lá. É um do lado do outro. Isso. Vamos lá. É o primo do nosso querido aqui. Olha lá. Olha isso. Olha aquele japonês lá no fundo, lá, ó. Tá chapadão, velho. Olha lá, na moto. Ele tá manguaçado, ele bateu naquela van, ó. Olha que infeliz. Aí o cara da van saiu, discutiu com ele, quis nem saber, ó. Saiu, pum, bateu no outro, cara. Olha que marmota. Aí bateu no outro. Aí o cara sai também.
Aí o cara vai sair também. Aí ele vai sair, atropela ali o outro, cara. Olha lá. Que cara maluco, bicho. Olha lá. Bateu no outro caminhão. Olha que loucura. Saiu meio doidão, olha lá. Saiu lá. Doidão. Vai parar aí, ó. Beleza. Na posição, a pergunta é o seguinte. Você viu que o chinesinho tinha manguaçado. Tomou muito saquê. O que acontece? Presta atenção. O que vai acontecer? Os caras vão dar uma surra nele. A polícia vai chegar, vai prender. Ele vai pegar a moto, vai bater em outro carro. Ou ele vai pegar a moto e cair no barranco, cair no buraco. Quatro opções. Opção A. Pode discutir com os amigos aí. Os caras dos carros que ele bateu vão juntar, vão dar um coro nele. Já que o dia dele não tava bom mesmo, não. Vão dar uma coça. A polícia vai chegar e prender o cara. Sacou? Ele vai pegar a moto, vai bater num outro carro ainda. Ele vai pegar a moto e vai cair no buraco. Atenção. Pezinho no tapete. Valendo 40 pontos. Atenção. Valendo. Ele nem foi, né? Ele nem foi. É, cara, ele não é bobo. Ele não é bobo, porque eles... É chute, na realidade, né? Ele valendo 40 pontos. Pra vocês é muito importante os 40 pontos. O que você acha que vai acontecer? Ele vai pegar a moto e vai cair no buraco. Vai pegar a moto e cair no buraco? Valendo 40 pontos. Vem cá junto aqui. Vem cá. Todo mundo aqui do núcleo do seu mesmo. Todo mundo. Vamos ver o que aconteceu. O que aconteceu com ele? Olha lá. Aí pegou a moto lá, já bateu em todo mundo, pegou a moto lá. Os caras querem pegar ele no, dando cor nele lá. Ele ali, no cantinho do vídeo ali, ó. Aí, caiu! Caiu no buraco! Ponto para o núcleo do São Bento! Que chinesinho maluco, velho! Saiu batendo em todo mundo e caiu no buraco, velho. Esse ali, pelo amor de Deus. Tem que falar de Deus pra ele. Bom, vou mudar a posição aqui agora. Beleza. É muito importante o núcleo de São Bento não errar mais, afinal de contas. A diferença. Já parcial, não vou chamar não. Valendo 30 pontos. Quantos. Não, deixa eu falar. Vocês podem ficar do lado do time de vocês pra perguntar a resposta. Pra ter resposta. Depois que eu falo valendo, vai lá. Não, calma. Vou posicionar, calma aí, ó. Vocês... Vamos lá. Quantos diáconos foram escolhidos para ajudar os discípulos na distribuição diária? Quantos diáconos foram escolhidos para ajudar os discípulos na distribuição diária? Beleza? Vamos lá. Fica na posição para cá. Valendo 30 pontos. Atenção. Valendo! Ela primeiro? São Bento, se perder, vai 30 pontos pra cá, hein? Quantos diáconos foram escolhidos para ajudar os discípulos na distribuição diária? Quantos? Sete. Vamos ver a resposta. Certa resposta! Ô, Jax, manda parcial aí, vê quantos pontos estão de diferença. Vamos lá. Ó, o São Bento reagindo. Ô, bicho, nem acredito, velho, que esse negócio vai dar... Isso aqui. Cadê a parcial? Deixa eu ver como é que tá a situação lá.